Vem logo ressuscitar a gente. Aí morreu também. Esse viado. Acabou meu negócio. Boa. Peraí. Cara, eu vi um lugar no mapa aqui que eu achei estranho. Peraí, deixa eu ver isso. Nossa, que a porra desse mapa também. A gente consegue aumentar ele não, né, velho? Se apertar o botão de mapa lá e tal, né? Ah tá, acho que eu já sei. Tem bicho pra cá. Me acompanha aqui, João. Bora! Bicho na internet não tem dizer nada não, bicho. Esse tá um baitolo também. Aqui tem bicho mesmo, ó. Boa. Já ajuda aqui, ó. Eu acho que eu achei. Não tenho certeza. Ah, o Ítalo é muito engraçado, ele vem pegar minha munição. Eita! Será que é ali ele? Será, cara? Espero que seja, que eu tô cansado já. Bora ali, né? Eu acho, não sei se é ali, não sei, cara, não sei mesmo. Não, a gente veio dali, pô, lá da Salgueiro. Foi, a gente veio dali mesmo. Ai, bicho. Cara, peraí, eu vi um canto aqui. Eu achei estranho no mapa. Não, sai da pedra aí, quem tá na pedra aí, pelo amor de Deus. Aqui, João, vem aqui. Tô indo. Tem até um inseto ali, tem um bicho ali em cima. Não tem nada aqui, né, velho? Tem ali onde é a mulher. Ai.
Tá aguardando os jogadores. Pra quê que eu não sei? Tá aparecendo pra vocês também? Não. Então, peraí. Onde é que tu tá? Vem aqui, João. E aí, Renan, vem cá. Ué, não tinha nada não, tô sem internet. Era só pra quebrar a cadeira, pô. Ixi! Conhece. Ô, merda! Bicho, vamos fazer o seguinte, pô. Bicho, bora fazer o seguinte. Vamos voltar lá pra base, pra upar. Isso, Começar. isso. Pra gente esfriar a cabeça. Ah, se não der, se não for isso, aí a gente vai pegar na pedra aqui e invocar os bichos de novo até aparecer esse bicho aí. Vamos ver aqui. Vocês vão pôr as coisas. Beleza. Mas tu, eu tiro daí, mas tu volta pra aí, né? Tá lá. Cara, difícil, hein? É, bicho, tem algum contra a fera do pântano. Vai dar de upar mais uma vez. Nossa! Bora! Pego, lá vai. Aide, deixa eu te falar. Alô, opa. Chega aqui rapidão. Quero não. Aqui, ó.
Olha aqui, ó, nessa placa aqui. Você lembra que eu falei assim, cara, eu entrei aqui, que não sei o que, usei meu cartão e tal, não sei o que. Aqui tinha uns negócios, eu tava vasculhando, pô. Pode entrar em qualquer canto aí, nessa porra aí. Dá pra ir mais baixo, assim, né? Deve ter um negócio aqui interessante. Pra descobrir, né? Ah, aqui tá trancado. Ah, tem o cartão de acesso. Tem que ter um fusível aqui, ó. Não, não, aqui o cartão de acesso. Isso não parece fazer nada. Ah, o fusível. Fusível aqui, ó. Aonde? Tem que achar um. Por enquanto dá pra ir pra cá, não. Mas lá pra cima dá, aqui embaixo também não tá dando não, mas teve um portão, uma porta aí que eu entrei. Sim. Pô, eu acho que foi essa aqui. Tinha uns computador aqui, ó. Na de acesso de comando, controle, relatório, diagnóstico do sistema, registro. Abandonado? Cessa. Expedição física. Parece que os superiores de planejamento são uma verdadeira expedição física, não sei o que, não sei o que. Está feito. Pô, ele morreu. Os equipamentos da caça. Estão enlouquecendo, continua reiniciando parâmetros específicos, não só. Enfim, de resolver. Olha a gravação. Conhecimento antigo. O que liberou aí? Oi, João. Fusível, achei o fusível ele. Oh. Achei. Oh. Mas ela viu sozinha. Hã? Como é que é? Não, mas ela viu sozinha. Não vem. Outro computador. Mas... Caraca, o que é isso aqui, o fusível, ele. Que é isso aqui, mano? Eu preciso de uma chave. Procurar uma chave, ele, por aqui também, tá? Depois. What now? Fine, let's have a look. Deixa eu ir lá naquele fusível lá. Quero ver o que tem ali, rapaz. Vê que era mesmo ainda. I've got work to do. Andando pra cá. Oh, traveler. Ah, let's see what I've got. A porta aqui também que não abre, precisa de um item. Eu acho que é a chave, né? É. Eu acho que não tem mais nenhum lugar pra ver aqui não. Só o fusível aqui. Fusível, né? Take care, tô friend. Colocando aqui agora.
E daqui deve ter um negócio legal, hein? Tá vendo já? Já. Vem, tu pra cá, bicho. Meu control. Opa, achei um item. Atadura. Aquela porta ali, ó. Opa. Aqui não tem nada. Opa, tem uma maleta. Ah, não, maleta não. Opa, erva de sangue. Till next time. Opa, tem um item aqui. Tomo do conhecimento. Oh, traveler. Tomo. Ah, let's see what I've got. Be safe out there. Opa, oh, caixa de munição. Certainly. Tirar, né? É, tem só aquela parte lá pra explorar lá. Oh, cadê? Well, made some of them myself. But you know, we put together what we could, you know, micro. I tell you, feels right putting forgotten things back to work. Sorry, I'm talking your ear off, ain't I? Something else I can do for you. Frustrante. Oh, same place you go these days, and well, and now it's just me. Ali tem coisa. Olha, tá vendo ali? Carrying the loss with him. Será que tem como parar isso aqui, hein? Certeza. Um bom lugar, bicho. Será que é aquele fusível? É ele. Fusível. Tirou? Tirei. Eu desliguei, na verdade, né? Parou aí. Já. Moleque, eu sou foda. Ó, o tanto de item que tem aí, ó. Chave mestra do setor. Opa! Achei a chave. Poeira, não sei de que. Na verdade, lá naquele. Lá, de, lá naquela. Na sala lá que eu falei. Tem outro lugar? Tem não. E o Vitor tá perdendo toda essa aventura. Ele tá upando, cara. Olha onde é que é a porra da. À esquerda aí. Vai até pra cá, ó. Não, pra cá não. Aqui, ó. Não, aqui eu já entrei. É pra cá. E ó, pega aí, tem que pegar a chave. Tem um item ali, ó. Submetralhadora. Take care, my friend. Agora fudeu de vez agora. Eu já tô aqui upando já ela, filho. Esqueça tudo. Filha da puta. Ah, meu Deus do céu. Ah, Wade, aqui, aí é uma saída, ó. É um buraco, ó. É. Só pra pegar a submetralhadora, ó. Meu amigo. Aí tem graça, né? Nós aqui desvendando e o Wade upando já a arma. Be safe out there. Só olha, um aproveitador barato. Esse cofre aqui. Bicho, ela é filé, pô. Ela é filé, pô. Take care, my friend. Bicho. Atirando.
Gostei, gostei, gostei. Não troco mais dela. Agora esqueça tudo, fi. Nossa, eu vou pegar no talo agora. Ai, meu Deus. Nossa, gastei meus ID tudinho, velho. Só upando ela. Deixa eu logo você. Tem uns lugares aqui que eu não. Que eu não. A gente não foi atrás não, sabia? Oh! Meu amigo! Vou só segurar o dedo agora, filho. Esqueça tudo. Keep moving. Ah, good to see you again. Ah, let's see what I've got. I appreciate your hard work. That beast has been a thorn in our side for years. Hopefully we can make more supply runs now. I'm not in the mood for chat. Can't imagine things look great out there. Hello again, friend. Glad to see you back. Yeah? Hello again, friend. Glad to see you back. Yeah? Yeah, good. Hello. Eu acho que essa mulher aqui de cima é a tal da Cessa, né? Take care, my friend. Oh, traveler. So. Agora o pautório pra bugente, esqueça tudo. Pergunta pra vocês, tem como vender as minhas armas que eu não uso? Não. Não vi a opção lá não de vender. Nem, nem as roupas. Porra, bicho. Ah, mas ela dá 7,7, mano. Ou munição, né? Ou tiro, né? Quanto tiro ela dá? É, você tem que levar em consideração isso aí mesmo. O meu tá dando, ah, meu tá dando 25 agora. Ou seja, 4 tiros vai dar 100. Nossa. É. Prefiro minha snipe. Não, com certeza. E cada... ela até carrega. E ela carrega rápido, né, Ethan? É mesmo. É, bicho, bora lá tentar achar essa porra. Que isso, não fala assim. Achar a porra. Essa porra. Aqui por dentro tem mais como. Como. Pois é, não, hein? Pra cá, sei lá, um. Uma porta, alguma coisa. Que eu nunca parei pra ver, não. Não, aqui não tem nada. Aqui, ó. Mas lá pra dentro deve ter mais coisa, tá? Lá onde nós tava. Uhum.
Bora. Consegui upar um pouquinho minha sniper. Vixe, tá poderosa agora. Fala que eu quero testar minha metralhadora. Pega um cafezinho com leite, que é pra ficar parado até. Cadê os bichos? Cadê os... Ah. Deixa, tá aqui. Ah, só de perto alcance. Errou tudo. Só de perto alcance. A metralhadora só é boa de perto alcance. A de perto é uma hit. Tá boa mesmo de perto. Fortinha, pô, de perto. Não, de perto ela é top demais, pô. Munição de arma longa aqui, João. Opa! Nossa, eu coloquei vigor, bicho, pra aumentar o vigor com a coisa estátua lá. O cara tá parece que tá maratonando agora. E aí, Ethan? Isso parece que pode ser útil. Toma, 500 na cabeça. Bicho, ai. Não sei, bichão. Viu do bala? Ele lá é. Oh rei, oh rei. Nossa. Calma, pô. Deixa os outros jogar também. O bicho fica rodando sozinho ainda. Deixa nem os amigos matar também, os boys. Quem? Eu? Eu matei, pô. Eu vi só um tiro nele, só. Toma, na cabeça. Bicho, tá muito forte, bicho. É doido, agora o pau vai torar, tá? Porque aí com essa metralhadora de vocês e a minha. Alguém tem life aí? Eu tenho, peraí. Joga no chão. Boa.
A minha sniper é metralhador de vocês aí, upadinha. Eu tenho a pena de quando a gente encontrar esse chefe, ó. É, mas se ele não estiver perto, não adianta não. Não, aí vocês vão pra perto, eu fico longe. Tá certo, tá certo. Cara, nós temos que ficar lá embaixo, pô. Tem que procurar o local. A gente já veio aqui, né? Ai, o velho tá aqui! Desceu ele. Cadê ele? Ei? Vem, seu gostoso. Esse negócio tá me atrapalhando aí, velho. Ah, matei! Com os bichinhos. A pau, ele tá com 5 coisas de vida aí, bicho. Que diabo é esse mesmo? Comprei lá na vela. Rapaz, mal bicho, ele tá lotado de milac mesmo, ó. Comprar lá naquela vela lá, pô, da raiz lá, que a gente... da igreja lá. É tirar vocês. Meu amigo, com a sniper na minha, com essa metralhadora na minha mão, esqueça tudo. É o quê? Isso aí. Nossa, acabou a munição. Nossa, me trituraram aqui. Pai, eu acertei um aí. Nossa. Eu acertei num cabo aí que tirou 750 na cabeça dele. Bicho, usando o poder da bala de fogo aqui, bicho.
Uma lapada eu mato esse bicho muito doido aqui. Tem um incêndio de arma longa aí, você também. Ah, agora eu caí. Nossa. Tá junto. Eles tão longe, né? Eu achei que tu tinha caído. Não. Ai, cara, tá foda, ó. Bicho, tipo, quando a gente tá aqui assim, ó, parece que se aproxima do... do chefe, né? Por quê? O, do ma- o mapa ali. Não, nada mesmo. Aqui, ó, tipo... Eita, véi. Gabriel Lima, salve, mano. Como é que tá? Tudo bem? Como é que você tá? Nossa, tô bem, mano. Só nessa fase aqui que a gente não sabe pra onde ir. Já tá com mais de 2 horas que tá jogando aqui no meu canto.
Então, ele. Achou o lugar? Não, mas o Idle assim, metendo a encrenca aqui, eu. Tá meio enrolado aqui pra ajudar ele, ó.